Atletas do time Viva Vôlei já deram início neste mês para a temporada 2023. Eles são de várias regiões do Brasil e estão na expectativa de grandes conquistas para Itatiba. Eu sou lá de Santa Catarina, sou de Jaraguá do Sul e eu estou com expectativas bem altas para esse ano de 2023, pois o time do Itatiba alcançou bastante títulos ano passado. Eu tive o prazer de jogar contra eles na Taça Paraná do ano passado e vi que é um time de alto nível, alto rendimento, pois aconteceu os demais jogos. Cara, eu sou de Contagem, Minas Gerais, do ladinho de BH. E, pô, expectativa altíssima, né? Mesmo longe de casa, estamos aqui. É, sobre uma expectativa muito grande de ir para os Jogos Regionais da Juventude, ir para os estaduais, ir para o playoff do Paulista, como o Igor falou anteriormente também. E, assim, é uma cobrança e diária a gente vai pressionando todo mundo para, juntos, unindo a equipe, conquistar esse objetivo em comum. Né? Também tem a Taça Paraná, enfim, muitos campeonatos fortes aí que a gente está disputando esse ano. Este ano, o time ganha mais um reforço, a Prefeitura do município, por meio da Secretaria de Esportes, somando com a parceria com o Itatiba Esporte Clube. A gente recentemente refez a nossa parceria com a Prefeitura, tivemos uma reunião com o prefeito, também com o secretário, e a gente está apostando aí, né, grandemente nessa nossa equipe que vai representar o clube e a nossa cidade aí nos grandes torneios de vôlei do nosso país. São mais de 20 atletas que vieram para Itatiba defender a nossa cidade. Eles estão à procura do título e já começaram um treinamento para a temporada de 2023. Todo ano é um novo desafio, esse ano eu renovei novamente aqui. Aqui já é minha casa, posso falar isso de coração aberto. E a expectativa para esse ano é fazer uma boa temporada. Esse tem mais uma novidade, esse é o nosso time, a categoria Sub-19. Por isso, somos 25 atletas que vão estar defendendo o time, a cidade, que é muito importante. E só estamos com as melhores expectativas para esse ano. Vamos começar. Hoje é o primeiro treino, né? Nós temos um primeiro compromisso dia 18 de março, em Santo André. Nós vamos fazer um amistoso contra a seleção paulista. E as expectativas são as melhores aí para o ano, para a temporada. O Viva Vôlei já acumula em seu hall de conquistas diversos títulos, entre eles campeão dos Jogos Abertos de 2019, campeão APV adulto de 2020, vice-campeão APV sub-21 de 2020, a estreia com bronze na Taça Paraná 2021, maior campeonato de base da América Latina, vice-campeão Champions Intervoleibol 2021, campeão da Liga Regional de Campinas, bronze na Taça Paraná 2022, campeão Champions Intervoleibol, campeão dos Jogos Regionais de 2022 e bronze dos Jogos Abertos da Juventude Vôlei de Praia. E este ano vão em busca de mais. E além disso, a equipe está entre as 16 melhores do estado de São Paulo, de acordo com a Federação Paulista de Voleibol. E você, empresário, pode fazer parte desse time também, através do incentivo ao esporte. Faça como a ITV Brasil, que apoia e faz parte do projeto Viva Vôlei. Desejamos uma ótima temporada para todos e que venham muitos títulos para Itatiba.